porta. Deixa eu tentar abrir. Ai, por que não abre? Deve estar trancada, mas não tem fechadura. Já sei, deve ter algum botão, que nem aquela porta do porão. Verdade. Então a gente precisa de achar um botão. Vai, charada, procura em todos os cantos. Vou procurar aqui dentro desse baú se tem alguma coisa. Onde será que tá? Vou procurar atrás daqueles livros. Prontinho. Vou ver se eu acho alguma coisa aqui. Não achei nada. Não tem nada aqui perto também. Já achou alguma coisa, Mad? Não. Tem bastante coisa velha dentro dessa caixa. Mas eu não achei nada. Ai, você achou alguma coisa? Que pena. Como é que a gente vai achar isso? Vamos procurar mais. Mete, o que foi, charada? E aquele pano em cima do móvel? É mesmo, deve ter alguma coisa embaixo dele. Vamos olhar. Vamos ver. Charada! Uma alavanca! Com certeza deve abrir a porta. Vamos puxar.